Salve galera, beleza? Tranquilidade? Bem-vindos ao canal Matheus ASMR. Eu sou Matheus ASMR e hoje eu trouxe pra degustar com vocês batata frita, cheddar e bacon. Quem não gosta dessa combinação? Não existe pessoa que não gosta disso. É impossível. É impossível achar uma pessoa que não gosta de batata frita, cheddar e bacon. Não tem. Não tem, galera. Agora é o salve da galera, bora pro salve. Obrigado de coração aí a todo mundo. Quem assistiu o especial 100K, obrigado, ó. Tamo junto. Quem não assistiu, vou deixar aqui, ó. Primeiro link na descrição desse vídeo, beleza? Agora é a nova meta, hein? Bater 200K, beleza? Bora, bora, bora pra cima. Agora é o salve da galera, bora pro salve. Salve Gabriel Souza. Gabriel Souza, tamo junto. Salve irmão. É o Guias. Irmão, é o Guias. Tamo junto. Desculpa a demora, hein? Tamo junto. Salve Pietro Natan. Pietro Natan, tamo junto. Obrigado. Salve Mimilin. Edits. Mimilin, Edits, tamo junto. Salve V. ZX7. V. ZX7, tamo junto, irmão. Salve, Tobi Sincero. Tobi Sincero. Esse cara é sincero. Tamo junto. Salve, Fernando. Tamo junto, Fernando. É nóis. Salve, Rafael Marques. Rafael Marques. É nóis também. Salve, Souza, Gabriel. Ou é Gabriel Souza. Tamo junto. Salve, Maria Eduarda Fernandes. Maria Eduarda Fernandes. Tamo junto. Salve, Maicon Gamer 21. Maicon Gamer 21, que cheiro gostoso que tá aqui, tô morrendo de fome. Salve Aline Ferreira e sua filha Alice. Aline Ferreira e sua filha Alice, tamo junto. Ó, abração pra sua filha, abração pra você também, tamo junto. Quer salve, deixa nos comentários que eu mando salve pra você, beleza? Se inscreva no canal, deixa o like, né? Pra ajudar o canal, deixa o like aí, não custa nada curtir, hein? Não custa nada curtir, curte aí. Meta de like pra esse vídeo, né? 2 mil likes, tá bom, tá ótimo. 2 mil likes, tá ótimo, beleza? E que mais? E bora degustar então. E do nada brota um suco, galera. Suco de laranja, né? Vamos começar a nova saga de vídeo até 200K, né? Começou hoje em batata frita, cheddar e bacon. Sucão. Do nada brota aquele sucão maravilhoso. Foto, ó. Não deu certo, peraí. Ah, tá bom, já. Bora comer então. Toque atrapalhando. Toque do vizinho.
fim, galera. Quem gostou do vídeo, deixa o like. Se inscreva no canal também, né? E tamo junto. Até o próximo vídeo. Que delícia. Batata frita, cheddar e bacon. Uma delícia. Não sei porque eu não fiz isso antes. Tamo junto.